Sono che pagano i miei, hai pille di Dio! Sabe a gelada, te la dire? A me sai una pille, no? A chi? La gioia che c'è. Eu não vou ir, não. Vai sim. Eu não vou. Papai, olha só até ali, velho. Não, não, Luiz. Não vai, eu sei que... Yes,